the club, in the streets, waking up. Yeah, always when we meet, something's still missing. We're still faking it, we pretend that we're good, yeah. Cause to me, when I love, when I feel, I don't want nobody to tell me to slow down. Yeah, we're still faking it, we pretend that we're good, yeah. Cause you know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love. Gotta move, gotta dare to speak the truth, cause something's not working. Yeah, I'm done faking it and pretending we're good, yeah. Cause you know I'm feeling something. Olá pessoal, tudo bem? Hoje é sábado, eu e o Aender. E aí pessoal, viemos aqui no Shopping Itaú, viemos comer alguma coisinha. Vamos aproveitar e dar um passeio aqui. Hoje estamos sozinhos, sozinhos entre aspas, né? Porque tem o baby aqui na barriga também. Chegamos aqui, gente, tá super lotado. Custamos achar um lugar aqui para estacionar. Mas bora lá, né? É, bater uma perninha aqui. Ô, gente, é brincadeira, saí de Betim pra vir na CEA em Contagem rolhada, olha isso aqui, ó. Olha a muvuca de gente. Eu detesto muvuca. Mas fazer o quê? Vou passear, muito cheio. Olha só, achei uns vestidos aqui até com preço bom, ó. R$49,99, R$50, né? Ele é basiquinho e só tem um rachadinho do lado, ó. Vou ver se eu pego um aqui pra me experimentar. E tem na cor mostarda, vermelho e preto. E tem aqui também, ó, verde e riscadinho, assim, ó, cinza riscado. Já estou aqui no provador, ó. Aí eu peguei esse vestido aqui. Eu achei ele com preço muito bom, é R$49,99. Aí eu vesti ele aqui, ó. Só que eu acho que eu não gostei muito, não. Eu acho que marca muito o corpo, sabe? E eu peguei o G, tô exagerando também já, né? Peguei o G, tô achando ele um pouco grande, tá vendo, ó? Teria que ser o M no caso. Peguei esse daqui, peguei um verde aqui que eu vou provar também pra ver como que fica. Aí trouxe esse também, ó, é do mesmo modelinho, porém no verde militar, tá vendo, ó? Só que o rachado dele é muito alto. Acho que eu não gostei muito, não. A gente tá vendo como que marca demais o corpo. Gostei, não. Aí peguei esse daqui também, tá vendo? Ele já é na cor palha, né? Creme, tipo marfim, ó. E aí a alça que eu achei ela um pouco grande, ó. Mas até que no comprimento tá bom, tá vendo? Tá até bonito esse, né? O Aender gostou muito desse, ó. Aí tô na dúvida, não sei se eu levo, se eu não levo. Olha só, gente, eu voltei lá fora e peguei esse outro aqui, tá na promoção, R$29,90. Olha que bonito. Esse eu gostei, ó, que tá mais comportadinho aqui em cima, né? Manguinha maior. Ó, o comprimento também está bom, tá vendo? Gostei bastante dele, acho que vou levar esse, tá com preço bom, né? R$29,90, ó. Gostei. Maybe it's cause we're young. Got time and we're wasted. Got no plans for the night. I love how you look at me. Feeling love, nothing to lose. Can we say it tonight? Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now. And that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya.
do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time, yeah, I wanna do it all again. We were on top of the world, so dumb. I knew that you were the one, played our songs all the time. Can we stay here tonight? Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't come back. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time, yeah, I wanna do it all again. Olha só, gente, resolvi experimentar esse daqui, mas não gostei. Aqui, ó, a manga dele, tá vendo como que fica? Ó, gruda assim, ó. É estranho, fica grudando no corpo. Sabe? Apesar dele ser muito bonito, ó. O provador aqui é um pouco escuro. É, apesar dele ser muito bonito, tá vendo? Eu não gostei do... Ele ficou me incomodando, tá vendo? A manga dele é muito garrada aqui, ó. Se ela fosse, às vezes, um pouquinho mais alta aqui, ficaria melhor, tá vendo? Mas o modelo dele é lindo, gente. Olha só. Gostei demais do modelinho dele. You know that I don't wanna feel this way again. So let's pick up the pieces that we left unsaid. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in... Olha só, frigideira só R$19,99. Tem azul, vermelha. E não é pequenininha não, é grande. 22 centímetros. Tô atrás de quadro desde não sei quando. Eu queria um... pelo menos de cupcake, sabe? Olha, gente, pra minha cozinha. Só que eu acho que esse vai ser grande. Tinha que ser um pouquinho menor. Queria colocar tipo 2 ou 3 menorzinho. Ó, tá bem bonito esse daqui, hein? R$19,99, ó. Olha que porta-retrato legal, ó. Love, com 3 espaços aqui pra colocar foto. R$39,99. Tem uma parte aqui só de produtos para festa. E olha só que legal essas garrafinhas, ó. Que a gente pode personalizar, né? Pra decoração de festa. Achei bem legal. Tem uns potinhos assim, ó. De tudo de vidro. Oi, amor. Olha aí. É o menino. Ah, o balão já vem escrito, gente. O pai ainda tá me mostrando aqui, ó. É um menino... E a rosa tá, é uma menina. Legal, né? Tem uns vasos aqui bem bonitos. Olha, já vi logo um rosa aqui, né? Tá R$19,90, tá na promoção. Olha que bonito esse aqui de louça. Tem esse aqui também, R$19,90. Tem um menorzinho assim, ó, que tá R$9,90. Mais vasos aqui, ó, tudo R$19,99. Tá bem bonito esses vasos. Tem esse aqui também, ó, que é diferente, né? Ah, gente, que gracinha que eu achei aqui, olha, o suportezinho com 3 vasos. Que lindo! Eu acho que é esse preço aqui, ó, R$29,98. Porta-vela, olha que gracinha esses porta-vela, R$19,98. Ah, bonitinho isso daí, né? Você vê rosa também já lembra de mim, né?
Aqui, esse também, que lindo. Olha o que eu encontrei aqui, aquele triturador que eu tenho, olha. Mini triturador manual. Olha o preço, gente, R$19,98, tá muito barato, viu? E ele é maior que o meu, ó, cabe mais coisas. Em vez de ter aquela cordinha pra puxar, ele é assim, tá vendo? Pra um lado e pro outro. Ó, achei com preço bom, R$19,98, tá barato. E é muito bom, ó, o material dele. Queria tanto um jogo de talha assim, rosa, ó, diz ainda que esse aqui é rosa. Tá parecendo mesmo um rosa pink, né? Quase da cor da sua blusa, amor. Mas é rosa, né? Só que esse tá muito que é escuro, bom. Queria mais clarinho, sabe? Tá quase igual o vermelho que a gente tem lá em casa. Espátulas, que lindas. Olha aqui, achei rosa aqui, mas tô achando cara. Vem duas, olha que linda. R$29,99. Meu Deus, na americana estava mais barato quando eu vi lá. Tem essa aqui que é uma só, R$19,90. Esse pegador que eu já tenho. Tacinhas, apenas R$2,99. Que bonita essa jarra, olha. E só apertar aqui, ó, abre. R$24,99. Agora estamos aqui na Walmart. Olha só esse aparelho de jantar, R$159,98. Achei com preço bom. Ele é com 20 peças, ó. E olha só, já de cara eu já vi um rosa aqui, né? Ó, esse é o prato pra sopa. E olha só a xicrinha aqui, a xícara de chá, que bonita. Lixeira inox de 12 litros, R$89,99. Achei com preço bom também. Porque costumo achar umas menorzinhas de R$69, ó. Pagar R$90 na lixeira, ou usar essa sacolinha pro mercado. Mas a sacolinha a gente põe dentro da lixeira. Então, de plástico mesmo. É porque é inox, né, amor? É outro nível. Ah, você não vai entender. As donas de casa vão me entender. Vamos fazer uma de lata e pinto você de lata. Você é feia ainda. A gente tá fazendo um tour aqui no Walmart, né, gente? Porque é muito grande. Então você vai andando, vê uma coisa, vê outra. E o Andy tá com paciência hoje. Tô, daqui a pouco eu vou comer. Só pensa em comer, nunca vi. Tava pensando de comprar desses bercinhos assim, sabe, gente? Ó, que parece um chiqueirinho, né? Mas esses bercinhos portátil, porque eu acho que ia ficar melhor lá no meu quarto, né? Ó, por enquanto. Ele tá R$429. Só que tá nos casos de eu ganhar um aí, sabe? Vamos ver o que, que vai dar. Tem banheiras aqui, ó. Tem que esperar saber o que, que é pra gente comprar já as coisinhas, né? E eu tô enrolando pra fazer o ultrassom, esperando passar esse fim de ano, pra gente resolver as coisinhas com calma. Né, amor? Uhum. Nossa, Deus. A partir de janeiro a gente já começa a resolver tudo. Já faz o chá, depois já compra as coisinhas. Olha, já vi uma coisa aqui. Uma frigideira rosa. Ah! Que linda, de tem olho desenhado. Que legal, gente. Essa tá R$49,99. É da Tramontina, ó. Tô precisando de uma faca boa lá pra casa. Mas Tramontina tá R$69,99 com 4. Eu tô precisando de uma assim, sabe? Média. Porque eu tenho uma lá que ela é até boa, só que ela tá toda enferrujada aqui, que é daquelas do cabo de madeira. Tem aqui a unidade, ó, de R$24,99, só que ela é Blinox, não sei se conheço essa marca, não sei como é que é. Aqui, tá vendo? Aqui eu tenho lá em casa, é assim, ó, do cabo de madeira. E aqui, ó, enferrujou tudo, tá muito feia, mas ela é muito boa. A minha parte, gente... Aqui, ó, saleiro de R$9,99, ó. Ah, olha que bonitinho esses porta-temperinho, ó. Nossa, que gracinha. Que legal esses potes de vidro. Eu tava falando com a Andy, tava querendo comprar uns lá pra casa pra colocar resto de alimento, sabe? Tipo fubá, que mais? Tudo, né? Arroz, sei lá, gente, às vezes não cabe na lata grande, a gente vai colocando assim, ó. Tá R$11,99 a unidade, achei esse bonito. Achei que um escorredor de arroz, ó, a gente vai ver o preço aqui, inox, R$24,99. É isso mesmo o preço disso, gente? Uhum. Não, tô falando assim, será que é isso mesmo ou tá caro? Se
tá aqui, é. E esse aqui? 34,99. Melhor os de plástico da lojinha de 99. Vocês ficam achando que o ainda que é amarrado, gente, ele fica assim zoando, porque quem é amarrado aqui é eu, viu? Ah, isso aí vai ficar pra depois. Vamos usando de plástico. Como lá no shopping tava muito cheio, a gente quase que não conseguiu fazer nada lá, né? Andamos... Nem comer. Aí passamos aqui na Toca do Surubim, aqui no, no centro de Betim, aqui no Filadélfia, né? No bairro Filadélfia, aqui no centro de Betim. A gente já veio aqui outras vezes. A gente sempre gosta de vir aqui comer uma refeição de tilápia. Vem arroz, batata frita, salada. É muito gostoso. Aí vou mostrar pra vocês assim que chegar. Aqui, ó, estamos aqui, ó, na Toca do Surubim. Quem já veio aqui, gente, aqui é muito bom pra quem gosta de comer peixe, camarão, moqueca. E aí a gente sempre pede essa refeição aqui, ó, quer ver? Filé de tilápia aqui, ó. Dá pra duas pessoas comer e repetir, gente, do jeitinho que ainda gosta, ó. Aí vem a salada, arroz e batata frita por R$59,40. E vem uma porção bem grande. Olha só, gente, chegou a nossa porção aqui, ó, batata frita, filé de tilápia. Aí tem a saladinha aqui, ó, que é repolho, alface, tomate, cebola que o Ainda dispensa. Um arrozinho branco, ó. E eu pedi foi um suquinho de laranja, ó, pra acompanhar. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, if I try, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming. Olha só, já é meu segundo prato. Ainda por um milagre de Deus, ó, a segunda vez dele é só estiquinho. Meu peixe, tá, né? Sem fome hoje? Não, eu não vou comer arroz, então é normal. O peixe você não dispensa, não, não, né? Não pode, não, é claro. E ainda tem batatinha, ainda tem peixe, salada, arroz. E, gente, dá pra comer quatro pessoas tranquilinha essa refeição. Já chegamos. Não comprei muita coisa lá no shopping, né? Só passei na Le Biscuit, comprei umas tarcinhas. E comprei um vestido pra mim, aquele que eu mostrei pra vocês lá no provador da C&A, que tava bem barato, R$29,90. Achei com preço bom. Foram quatro tacinhas dessa daqui que eu trouxe. Tava R$2,99. Levantei aqui pra ficar melhor aqui, ó. Aí, tá vendo, gente? Eu gostei bastante dele. Eu não gosto muito de estampa de onça, mas esse aqui eu gostei. Porque ele não é muito escuro, é mais clarinho, sabe? Tem um rachadinho aqui na frente. E tem esse cinto aqui, né? Do mesmo tecido, ó. E aqui a manguinha fica tipo ombro a ombro, eu gostei bastante. E hoje, ó, por incrível que pareça, sobrou refeição lá da Toca do Surubim, né? Aí eu pedi pra trazer, gente, porque eu sou dessas, quem mais faz isso? Aí aqui tá a salada, e aqui sobrou um pouco de arroz, peixe e batata frita. Mostrei um pouquinho pra vocês aí da nossa noite aqui de sábado, né? Não deu pra me mostrar muito pra vocês lá no shopping, porque além de estar muito cheio, a gente já chegou lá, já era mais de 8 horas. Então, assim, rapidinho fechou, né? Num piscar de olhos, já
Passou o tempo aí, quando a gente vai para shopping assim, tem que ir mais cedo, só que a gente resolveu, já era tarde. E aí, por isso que não deu para me filmar lá mais para vocês. Segue lá também no Instagram, porque vira e mexe eu posto alguma coisa, sempre dou notícias aqui do canal, quando eu tô sumidinha, quando eu não posso aparecer, atraso de vídeo, essas coisas também. Quando eu solto o vídeo também, eu já comunico por lá também, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa noite. Deixe o seu gostei. Se você ainda não for inscrito, se inscreva aqui no canal. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau! É nóis, Queiroz.